Bom, e como é que vocês puderam ver? Deu pau aqui na correia da betoneira. Tá bem gasto aqui, já arrebentou em algum lugar. Aqui tá só a capinha. Já era isso aqui. Aí ele tava meio fixo o motor aqui na betoneira. Aqui embaixo a polia. Aqui em cima a polia rodando ali, ó, aquela de baixo aí. Ele tava fixo aqui só por um parafuso aí, meio por gravidade aí. Eu vou dar um jeito de fixar ali, soldar esse motor aí, para ele poder deslizar aí e poder ajustar a correia através do motor. Desliza o motor e ajusta a correia. Fazer esse reparo aí pra gente poder continuar aí mexendo nessa betoneira aí. Lembrando que ela é emprestada aí, né? Não é nossa aqui. Vamos dar essa manutenção aí, vai ficar melhor para usar depois. Pessoal, foi à tarde aí, fazendo umas melhorias aqui na nossa betoneira. Agora sim fica ajustável aqui, né? Na hora que quiser esticar a corrente, tu consegue ir pra lá e pra cá. Colocando o motor pro lado, aí tu consegue esticar. Agora ficou assim, ficou duas barras paralelas aqui. Aí conforme tu coloca aqui pro lado, tu pode esticar a correia. Só ir jogando assim. E apertar aqui os três parafusos. Esses aqui são os ferros que eu achei aí no meu estoquezinho aí. Ficou uma soldinha bem bacana aqui. Essa aqui ficou a solda. Espero que bem resistente. Vou dar mais uma limpada, mas vou passar aqui um fundo aqui. E também outra coisa que tive que ajustar aqui para correr a 90 graus aí dessa polia de baixo aqui. Ele tem um desenho todo estranho aqui, a estrutura dele. Aí eu tive que colocar esse calcinho aqui. E aqui embaixo não importa tanto, né? Ele vai apertar aqui. Só apertar o parafuso só para ele ficar firme. E aí, à tarde foi isso aí. De manhã a gente conseguiu fazer um pouco De desse. manhã eu pude trabalhar um pouco ali no nosso chiqueiro, mas à tarde eu tive que ficar arrumando aqui a betoneira. Antes do meio-dia ela estragou e agora tá arrumada aí.